So we'll go ahead here and start with questions for Matthias. I'll get started. Matheus, como vas? Buena suerte. ¿Qué tal? Opa, tudo bem? Tranquilo? Thank you. So the question, Ricardo, is I'm just wondering what does Matheus feel like he needs to do to get back to the type of form that he showed at Paranaense before coming to Atlanta United? What does he need? Is it more game time? Is it adjusting to the league and speed of play? What does he feel like he needs to do to get to that level again? Matheus, o que você precisa fazer para jogar do mesmo jeito que você jogava no Atlético Paranaense? Se é jogar mais jogos, se é mais tempo no campo, o que você precisa? Primeiramente, boa tarde a todos, né? E então, acho que é mais um período de adaptação, né? Estou me adaptando aqui, um novo estilo de jogo. Cada jogo que está se passando agora, eu estou entendendo mais como os jogadores jogam, como a equipe está jogando. Isso está me ajudando a cada dia. Os colegas de trabalho aqui, meus companheiros de equipe e mais o técnico também estão me ajudando a me sentir em casa, né? Creio que com a sequência de jogos eu vou melhorar cada jogo. Good afternoon, everyone. This is a period of adaptation for me. I am understanding the players a little bit better now, as well as the style of the play and or coaching staff. The players and the coaches are being very helpful to me, and I'm just feeling more comfortable each day. I'm sorry, Joe. Do you want to go ahead? Sure. Yeah. Hey, Matheus. Nice to meet you. I don't know if we've spoken before. My name is Joe. I'm just kind of curious from your perspective what this team needs to do to create more chances. It just seems like they've kind of dried up of late and kind of what maybe your role would be in that. O que você acha que o time precisa para criar mais oportunidades de gol e qual seria a sua função nesse aspecto? Então, agora com a chegada do Glazer, a gente está se adaptando, né, o estilo de jogo que ele quer que a gente faça, que a gente faça dentro de campo. A gente sentiu um pouco, né, saindo um pouco do pitch, um jogador importantíssimo que eu ajudava muito ele nessa ligação para o ataque. Estamos pecando em alguns detalhes, né, mas a gente está consertando a cada treino, estamos vendo onde estamos pecando para que a gente possa ter essa facilidade como tinha antes de fazer o gol, de chegar na área. E nós, o Atlanta United, é um time grande, né? Todos estão acostumados a ver sempre a gente ganhar. Estamos passando por um período de adaptação, por um período diferente, né? Atípico. Mas creio que logo, logo vamos acertar e os gols vão sair. With Glassy arrival, the team is still getting used to this, his style of play and everything he wants from the team. We definitely miss Pizzi, and I think I used to help him a lot to create those opportunities. And we're still working on getting to goal, but as a whole, I think we're working on that. We have a couple mistakes that will prevent us from creating a chance. But we are definitely working on it, and it should get better. And I know the club is used to winning, and that's one thing that it's really making the team struggle a little bit with the current situation. But it is adaptation period for us with the new coaching staff. But we're sure we're gonna get there, and we'll be able to create those chances again. Matheus, Atlanta United is, I think, the most fouled team in Major League Soccer. I assume that it's hard for y'all to get into a rhythm with a ball when, you know, after a few seconds, someone's on the ground after being fouled. Is that disrupting the offense and what y'all are trying to do under glass? Matheus, o problema que ele fez foi que o time sofre muitas faltas durante o jogo. E acaba quebrando um pouco você acha que isso acaba quebrando um pouco do ritmo na hora de manter a passe de bola e de criar as oportunidades? E o que você acha sobre isso?
É, eu acho que os times, quando vão jogar contra a gente, eles estudam bastante, né? É, quando eles nos dão liberdade, a gente consegue criar muitas coisas. É, nos primeiros jogos após voltarmos dessa pandemia, né? É, as equipes não conheciam muito a gente estava conseguindo ter mais liberdade, não sofria tantas faltas. Agora o pessoal está começando a estudar um pouco mais a gente, né? É, as faltas vão vir cada vez mais e a gente agora estamos tentando criar uma nova forma, né, de se jogar, de chegar mais no ataque, de voltar a fazer gol e sair também com os 3 pontos. At first, I felt like the other teams didn't really know us, so we were able to still have some freedom, some space to play. The fouls are going to happen now, and we know they're going to happen. We're getting used to them, but we are trying to find our ways to create or opportunities, regardless of how many times they disrupt our play. Mateos, igual me presento, me llamo Felipe. Ricardo, if you could ask him just what are the specific instructions that he's receiving from Steven Glass, both in training, but more specifically in games. Is there a focus for him playing centrally to play faster? Is there an overall message for him and the rest of the team to move the ball quicker? O Matheus, ele quer saber sobre a instrução que você está recebendo no meio de campo, se é do treinador, do Glass, se é para jogar um pouco mais rápido, se é para manter a posse de bola no meio. Quais são as instruções específicas que você está recebendo ali? As instruções principais, né, de a gente sempre tocar rápido, mover a bola rápido, né? Mas eu, como estou dentro de campo, eu também tenho que saber o momento de onde acelerar o jogo. Isso que ele sempre pede para a gente. Temos que saber sempre o momento certo de acelerar o jogo, não deixar o jogo lento, né? E isso que estamos treinando bastante essa semana agora, nas últimas semanas, e estamos tentando agora aperfeiçoar isso nos jogos, né? Creio que isso vai nos ajudar bastante na chegada da área para finalizar, e isso que a gente está trabalhando bastante. Yeah, the instructions I receive is to play quickly. Me and the whole team is just to play a little bit quicker, to accelerate the game one at a time. I know that I have to have that perception of when to slow down the game and when to accelerate the game. We are working on it, and I'm sure things will get better soon. Anything else for Matthijs? What do you Go ahead, feel you're Dan. doing well, and what do you feel that needs to improve? Matheus, o que que você acha que você está fazendo bem e o que que você acha que você precisa melhorar? Olha, eu acho que estou fazendo bem essa ligação, né, da parte defensiva para ofensiva. Estou tentando sempre deixar os jogadores à frente mais confortáveis, receber bola da melhor maneira possível para eles poderem usar a habilidade, usar o pensamento ali na hora de improvisar no ataque. E uma coisa que eu quero melhorar bastante é tentar mais vezes, né? É, estou me adaptando ainda, estou treinando firme para mim poder sempre ajudar a equipe da melhor maneira possível. E creio que no próximo jogo vou estar melhor para poder ajudar o pessoal no ataque, ajudar a equipe. I think what I'm doing well is connecting the defense to the offense. So I try to get the ball and provide and share them with the players that are playing in front of me and get them to a comfortable position. I am working also on taking a little bit more chances, and hopefully I will be able to help my team with that. Anything else, guys? All right. Thanks, Matthijs. Thanks, Ricardo. Much appreciated. Thank Welcome. you. Thank you. Thank you.